Todo? Uhum. Papa? Não, aqui. Uau! É, ok. Não. I love you, sugar. You're my life. Agora... You're so good, sugar. Sugar! No. Vou deixar esse aqui. Esse também? Uhum. Toma. O seu tá ficando pink aí pro seu? Sim, muito pink. E o seu tá ficando blue também. Vai? Uhum, que yummy. Olha que lindo ficaram os cupcakes. A gente vai colocar esse glitter aqui um pouquinho. E o campo tá em mel. No vídeo acho que não dá pra ver. Vê. Agora tá aparecendo. É porque eu escuro um pouquinho. Try it. Eu acho que eu tô botando um. Muito bom. Olha, e aí você vai colocar ali de volta. Eu vou comer esse da tea time. Chazinho da tarde. Com um cupcake, ficou bom? Porque tá bom com força. Mas porque você vai comer todos? Todos, sim. Sí. Vou comer os cinco. E esse, se não te lo como, me lo como também. Dá-me cá.